Oi, gente, tudo bem com vocês? Ensinando mais um videozinho aqui pro nosso canal, né? Mais uma collab em parceria com as meninas lá do grupo que eu participo, gente. Eu estou aqui no meu quarto, tá? Eu vou gravar aqui no meu quarto. Meu esposo tá assistindo um filme no telão lá na sala, né? Aí tá fazendo muito barulho. Eu vou gravar aqui no quarto pra vocês, tá? E, gente, a collab de hoje, né? Quem deu a sugestão foi a Rosiane Oficial, tá bom? Sugestão de tag sobre a minha casa, né? Então, todas nós vamos estar fazendo essa tag, tá bom? Eu vou deixar o nome das meninas passando aqui do lado, de todos que vão estar participando. Vou deixar o nomezinho delas, tá bom? Assim que vocês assistirem meu vídeo por completo, vocês vão lá no canal de cada uma, né? Ver o que elas falaram sobre a casa delas, tá bom? E tudo mais, gente. Então, bora lá, são algumas perguntinhas, tá? E a primeira pergunta, minha gente, é assim, ó. Quem formulou essas perguntas foi. Tipo, dá uma paradinha, tá, gente, pra atender aqui as crianças. Então, vamos lá. Foi a Rose que formulou essas perguntas, tá? Eu tô aqui sentada na minha cama. E a primeira pergunta, gente, é assim, ó. Qual cômodo de sua casa você menos gosta, tá? Qual é o cômodo que eu menos gosto? Então, gente, não tem assim um cômodo que eu menos goste, né? Se for em caso de limpar, seria o banheiro, né? Que o banheiro é bem mais complicado, né? Quando ele fica bem sujo, dá bastante trabalho para limpar. Então, assim, se for por limpeza, é o cômodo que eu menos gosto, tá bom? Primeira perguntinha. Agora, segunda pergunta, gente, ó. Qual cômodo de sua casa você mais gosta? Eu fiz umas trocas aqui das perguntas, mas são essas perguntinhas. Qual é o cômodo que eu mais gosto? Eu gosto, gente, mais da cozinha, tá? Eu fico bastante tempo na cozinha, né? Lavando louça, fazendo comida. Gosto de gravar pra vocês também mais na cozinha, né? Da limpeza lá da cozinha. Então, é o cômodo que eu mais gosto. Número 3, gente. Fecha a porta, Pedro. Número 3. O que você mudaria na sua casa? O que eu mudaria aqui em casa? Então, gente, essa casa aqui, eu acho que já tem uns 20 anos já, né, que meu esposo construiu, né? Então, a casa é igual a gente, né? Tem que estar dando reforma, tem que estar mudando algumas coisas, né? Conforme vai ficando velho, né? Só que eu tenho uma outra casa, né? Nós compramos uma outra casa, né? Essa casa tá em reforma, tá em obra, né? Então, em breve a gente pretende se mudar, né? Quando a gente não sabe, né? Então, por isso que eu não queria mexer em nada aqui em casa, sabe? Porque essa outra casa tá tendo reforma, tá tendo obra, né? Aí eu tô fazendo lá do jeitinho que eu quero, do jeitinho que eu gosto. Então, aqui eu não pretendo, mudar nada, né? Aí a quarta pergunta, gente. Qual cômodo você gosta de limpar? Então, igual eu falei agora, no caso é a cozinha, né? Os vídeos que eu mais gravo de rotina de limpeza é na cozinha. Eu gosto de limpar mais a cozinha. E número 5, qual cômodo você passa a maior parte do tempo, gente? Na cozinha também, gente. O tempo todo é na cozinha, né? Tô lavando louça, tô ajeitando as coisas na cozinha. Porque na sala as crianças ficam mais tempo lá, né? Eles chegam da escola, aí vão lá pra sala, né? Pra assistir televisão, fica o tempo todo lá. Aí minha esposa fica aqui no quarto, né? Aí eu gosto de estar lá na cozinha, tô lá fazendo comida, tô lavando louça, tô no celular sentada. Então é onde eu fico mais tempo, né? Aí número 6. Você tem algum móvel favorito? Algum móvel favorito, gente? Eu gosto, né? Gosto da minha cama, né, gente? A cama serve pra gente dormir, do sofá pra gente sentar, né? Pra relaxar. Gosto também do meu cantinho do café, né? Que é aquele móvelzinho que eu tenho lá. Eu, né? Enfeitei o cantinho do café. Eu gosto bastante daquele móvel, que é uma fruteira, tá? Aí, número 7. Tem algum conforto em sua casa? Ah, o conforto que a gente tem, e eu acredito que todo mundo tem, é o nosso sofá que a gente senta pra relaxar, né? Pra gente assistir um filme, assistir uma série, na nossa cama também, que a gente deita, né, pra dormir, pra relaxar. Eu acho que é um conforto, né? O que a gente tem é conforto, televisão pra assistir, né?
Isso é um conforto. Vamos ver aqui, gente. Número 8. Você se sente feliz com sua casa? Sinto, gente. Eu me sinto feliz com a minha casa. Como eu disse, meu esposo começou a construir, né? Porque a gente estava namorando, né? Então, eu gosto de morar aqui na minha casa. Eu moro em cima da casa da minha sogra mora embaixo, eu moro em cima, entendeu? E eu gosto muito da minha casa assim. Número 9. Qual sonho e planos para a sua casa? Então, gente, como eu falei, eu tenho outra casa, né? Que tá em obra, que tá em construção, né? Então, eu tô fazendo lá do jeitinho que eu quero, do jeitinho que eu gosto, entendeu? Tá sendo feito lá a minha casa, né? Já fiz bastante coisa, só não mostrei porque é um pouquinho distante daqui. Aí, pra mim, tá indo lá filmar, gravar pra vocês, não dá muito, entendeu? Mas já foi feito quase tudo, praticamente, né? Já tem alguns detalhes, né? Poucas coisas pra terminar, né? A gente tá fazendo aos pouquinhos, porque graças a Deus a gente não tem pressa de sair daqui, né? Eu moro aqui em cima da casa da minha sogra, ela não me perturba em nada, entendeu? Então a gente não tem pressa, a gente vai fazendo aos pouquinhos, conforme a gente vai podendo também, né? Porque obra, vocês sabem que gasta muito dinheiro, gente. Não é fácil, a obra gasta muito, muito dinheiro. Aí agora, número 10, gente, número 10. Fale um pouco como é sua casa. Então, gente, aqui em casa, aqui onde eu moro, tem dois quartos, né? Tem esse quarto aqui meu, onde eu tô. Tem do lado o quarto dos meninos, né? Que é o quarto do Pedro e de Gustavo. Aqui tem uma sala, né? Tô sempre mostrando pra vocês nos vídeos de rotina que eu tenho feito, né? De limpeza. Tem um banheiro, um corredor, minha cozinha. Aí do lado de fora tem uma varanda bem grande, né? Atrás tem uma varanda também. E na frente tem uma varandinha, tá? Aí eu moro em cima da casa da minha sogra, né? Tem um quintal também, tem a área de churrasco lá embaixo, né? É bem, bem grande. Aí número 11, gente, ó. Sua casa é própria ou alugada? Aqui eu considero como se fosse própria, né? Mesmo morando aqui em cima da casa da minha sogra, eu considero própria, entendeu? Essa é a última perguntinha, tá, gente? Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Hoje é quarta-feira, essa collab vai ao ar amanhã, quinta-feira, 10 horas, tá? Eu até comentei com as meninas que hoje não amanheci muito bem, amanheci passando mal, né? Amanheci passando mal, então meu remedinho já deu uma melhorada, tá bom? Então é isso, gente, a collab de hoje foi essa, né? A tag sobre minha casa. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado, tá? Se gostou, não deixe de se inscrever no canal, deixe seu like. Me segue também no Instagram, que é esse que tá passando na sua telinha. Vão lá no canal das meninas, que é esse que tá passando aqui do ladinho, tá? Vão lá assistir, né? Ver o que elas falaram sobre a casa delas, tá bom, gente? Então é isso. Muito obrigada por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.